E aí, vamos de Fortnite agora, de novo. Sozinho hoje. Bora? Muito bom. Deixa eu arrumar aqui fora. É logo no começo.
Matei só um. Thank you.
Boa. Da hora. Da hora. Da hora. Vamos desligar a música dos caras, né? Isso pra mim é uma coisa que é bocó. É, por que não vai morar com criança? Criança não vai ter com mãe. Olha só, pela idade, acho a adoção fácil. Pelo menos não te deu a vida. Totalmente diferente. Porra. Qual foi aí? Amém. Thank you.
conseguir escapar do cara. Até que foi boa.
dia, quase matei. Agora eu entendo agora. Menina com a plantinha nas costas.
mais um, só vai. Parar aqui. Valeu. Eu tenho que ficar legal hoje. Igual que matei bastante gente aí. Esse menino aí é tudo fera. Mas eu vou ficar bom. Vou. Só jogar.
Ah, sou ele mesmo. Tá. Alguém. É isso. Valeu, até a próxima.